Bom, boa noite a todos. Bom, eu sou Alice Claps, sou psicanalista, diretor da Escola Paulista de Psicanálise e do Instituto Melanie Klein. Eu sou autor do livro A Pobreza do Analista e outros trabalhos e organizo a coleção Transformações em Variâncias, que atualmente está no sexto volume. O título deste seminário de web de hoje é Por uma Psicanálise Instrumental e ela se encontra na série que a gente tá se propondo a fazer este ano, que é discutir um pouco a obra do Bion, de Wilfred Bion. O último seminário de web, que já está no nosso canal do YouTube, foi sobre a vida e obra do Bion, que foi conduzido por mim e Pedro Cipá, o Fábio Cipaúba. E hoje, dando continuidade, a ideia deste seminário do web é explicitar a partir de que vértice nós vamos trabalhar a obra do Bion durante este ano. De que lugar nós vamos falar de Bion? O objetivo deste seminário de web é explicitamente este. Porque, na nossa visão, Bion apresenta uma teoria da observação ou uma psicanálise instrumental. E é disso que eu vou falar este ano. Este seminário de web, aliás, este ano também, e durante o ano apresentar quais são as ferramentas que o Bion nos trouxe. Mas antes a gente precisa entender o conceito de uma teoria da observação ou de uma psicanálise instrumental. Historicamente, a gente tem aquilo que a gente chama de psicanálise clássica, que eu incluiria os primeiros psicanalistas, Freud, Abraham, Frenkse, Melanie Klein e todos esses que iniciaram a psicanálise. Eu tenho um seminário de web também sobre a história da histeria. Neste seminário de web sobre a história da histeria, a gente verifica que a psicanálise ela nasce na esteira da histeria. A histeria é uma doença narrada desde 3.500 anos atrás, sofre modificações ao longo do tempo, divisões, e a psicanálise é uma das contribuições da humanidade para a história da histeria. Mas a partir da histeria nasce a psicanálise, e o que eu estou chamando a psicanálise um método de exploração do inconsciente. Este método da exploração do inconsciente nasce das tentativas de Freud de tratamento da histeria. É muito interessante quando nós, ao estudarmos estudos sobre histeria, nós vemos o início da livre associação, o início da questão da transferência. Então, ali, conforme Freud ia trabalhando, ele ia desenhando aquilo que hoje nós chamamos de psicanálise, que é o método de exploração do inconsciente. E a psicanálise, ela nasce buscando uma ontologia para o sintoma. O que que eu chamo aqui de uma ontologia para o sintoma? Freud estava muito preocupado em saber qual é a origem de um sintoma. Então ele traça ali em 1895 a teoria, a sua tese sobre a questão do trauma, depois não é um trauma real, é um trauma psíquico, e vai se desenvolvendo a sua teoria ao redor da noção de trauma. Todo trauma é a ontologia de um sintoma. Então, a psicanálise clássica, ela nasce para responder à pergunta por que um sintoma. Dentro dessa perspectiva, nós temos sempre uma psicopatologia, nós temos uma norma e nós temos os seus desvios. Quer seja em Melanie Klein, quer seja em Freud, quer seja em Winnicott, nós temos sempre o que deveria ser, como está, a norma e seus desvios. Entendendo a psicopatologia como um desvio em relação à norma. Então, a grande base da psicanálise começa a nascer deste tripé. Qual tripé que eu estou chamando aqui? Que é a psicopatologia, a técnica, que é o como atender, e a teoria psicanalítica. A teoria psicanalítica, ela versa sobre a norma. Qual é o desenvolvimento comum no ser humano? Fase oral, fase anal, fase fálica, fase isso, fase aquilo.
Olha, tem o narcisismo e depois tem outras coisas. Olha, tem o desenvolvimento do ego e por aí vai. A teoria psicanalítica, ela versa sobre a norma, como as coisas devem ser ou como as coisas são. De como as coisas são para como as coisas devem ser é um pulinho, porque no final a gente não sabe exatamente como as coisas são. Que dirá a tecnologia do século XIX? Dali para transformar a norma como destino é um passo. Ou seja, o destino é sair da fase oral e chegar na fase genital. E a partir disso a gente entende quais são os desvios e o tratamento gira em torno de que a pessoa avance nessas fases. Estou sendo muito simplista aqui, óbvio que é muito mais complexo do que eu estou passando. O que eu estou querendo colocar aqui é a noção de psicopatologia como os desvios em relação a uma norma, a teoria psicanalítica que estudaria esta norma. E a norma como destino do ser humano, dentro dessa visão clássica da psicanálise. Óbvio que o tema é muito mais complexo do que isso, mas a partir daqui a gente tem uma noção do que chamar de uma psicanálise clássica. Ela é ontológica, porque ela busca a origem do sintoma, ela nos lega o como as coisas deveriam ser, ela nos lega os seus desvios, mas também nos lega a técnica. Ela nos deixa a sua técnica. Então você tem, de um lado, muito bem definida a técnica, que é muito interessante que essa não varia tanto ao longo do tempo, ela é muito mais perene e estável, a técnica psicanalítica, ao longo do século passado. Algumas contribuições em relação à técnica a gente vai ter em Ferenczi, em Winnicott, em Bion, principalmente, né? Mas ela segue perene ao longo do tempo. Em contraste, toda a parte de psicopatologia e teoria psicanalítica, para cada autor a gente vai vendo uma nova psicopatologia, uma nova teoria psicanalítica. Por exemplo, a gente pode comparar a teoria psicanalítica de Freud com a teoria psicanalítica de Klein, com a teoria psicanalítica de Bion, ou seja, praticamente cada grande autor, ele arma uma nova teoria para dar conta daquilo que ele quer trabalhar. Conquanto a parte técnica, não, ela é muito mais perene. Existem impactos na técnica da teoria, da visão da teoria, em Freud, em Klein, em Winnicott. Mas tem uma base que mais ou menos ela se mantém. O analista ele interpreta, o analista tem um horário para atender, o analista ele tem uma neutralidade, ou seja, tem uma base comum às escolas psicanalíticas. Essa é muito perene. O Bion, ele vai, na minha opinião, o que eu vou dizer a partir de agora é a minha opinião, desenvolver uma teoria da observação psicanalítica. É muito interessante o Bion, porque ele é um dos grandes autores da psicanálise que não faz teoria psicanalítica. Ele não nos entrega uma teoria psicanalítica, ele não nos entrega como ele acredita que se desenvolve o ser humano, ele não, ou alguma fase do ser humano, ele não trabalha com esse tipo de questão. Então, Bion não é um cara do porquê. O que ele nos deixa é como observar o paciente, cliente analisando. O que eu observo? Como eu observo? De que forma eu observo? Quais são os obstáculos para minha observação? Esta é a grande preocupação de Bion, principalmente a partir de 1962. Do século passado. E por isso que eu digo que, para mim, Bion fez uma teoria da observação muito diferente de outros autores. E quando ele se preocupa com a teoria da observação, ele se depara com uma série de problemas típicos da própria psicanálise e que ele visa, de cara, eliminar dentro do seu primeiro grande livro, que para mim é Aprender da Experiência. Logo, em Aprender da Experiência, tem umas frases do tipo: é mais útil para a observação psicanalítica que o pensamento venha antes do pensador. Bion não está dizendo que o pensamento vem antes do pensador. Ele não está afirmando isso. O que ele está dizendo é que, para a tarefa de observar um paciente, cliente analisando, é mais útil se eu pensar que o pensamento vem antes do pensador. E não depois. Se eu imagino que o pensamento vem depois, eu vou tratar o pensador como um produtor. Se eu imaginar
que o pensamento vem antes, eu posso imaginar, eu posso trabalhar ele como um aparelho para pensar um pensamento existente. Aqui não está importando tanto definir quem vem primeiro, quem vem depois, mas a palavra útil. Quando ele diz que é mais útil, ele não precisa desenvolver uma teoria psicanalítica para demonstrar, provar, explicar que o pensamento vem antes do pensador. Ele não precisa fazer isso. Ele não precisa explicar isso. Ele só precisa dizer o seguinte: olha, e se a gente imaginar que este vem antes desse, seria mais útil para a minha tarefa? Ah, seria, então eu vou usar isso. Vou usar dessa forma. Vou ver o que acontece se eu pensar desse jeito. Isto para a psicanálise de 1960 é revolucionário. Eu diria até para hoje. Porque qualquer coisa que eu queira dizer, fazer, reconstruir, numa psicanálise de 1960, eu precisaria pegar a teoria do Freud, pegar a teoria da Klein, trabalhar em cima dela, fazer algum trabalho, alguma modificação nessas teorias para poder justificar aquilo que eu estou querendo. Para poder justificar o que eu estou vendo. Ou seja, eu só poderia me autorizar a ver se eu tivesse um respaldo teórico. Se a teoria não me respalda, eu precisaria criar uma nova teoria. Bion, com essa simples frase, diz: se é mais útil, assim eu faço. Eu não preciso justificar nada, mexer nenhuma teoria. E assim ele foi em aprender da experiência, elementos de psicanálise, transformações e atenção e interpretação, que ele chamou de Servant Server. Por exemplo, o livro Transformações traz uma ferramenta de observação clínica, Transformações. A gente vai ver isto ao longo deste ano. Né? Mesmo aprendendo da experiência, traz outras ferramentas, a noção de aparelho pré-conceptual, e por aí vai. Essas coisas existem? Não. São úteis para observação clínica. São instrumentos de observação clínica. Não necessitam de uma teoria que diga de onde veio o ser humano, como é que ele nasce, como é que ele se desenvolve, para onde ele vai. Não precisa. Nesse sentido, Bio inaugura um novo, para mim, uma nova grande perspectiva e visão na psicanálise, que é justamente separar a teoria da observação da teoria psicanalítica. Bio também, quando ele começa a pensar na psicanálise como uma teoria da observação, é muito interessante que ele nota alguns problemas epistemológicos. Qual é o comum? Vamos dizer assim, qual é o ordinário de acontecer? É você pegar a teoria do Édipo, aplicar naquilo que você está vendo. Pega a teoria do Édipo e aplica naquilo que você está vendo. Que é basicamente o que o Freud fazia. Né? Para quem acompanhou a obra do Freud, ele faz isso em A Gativa de Jansen, ele faz isso no Tabu à Virgindade, ele pega vários temas, aplica o Édipo e sai com uma interpretação. Então, a gente tem uma forma de usar a teoria, que ela é a subsidiária do meu pensamento, eu vou fazer supostamente alguma observação e vou aplicar aquilo que eu sei. E é disso que o Bion está falando neste momento. Problemas epistemológicos da teoria psicanalítica para a observação. Portanto, o problema é duplo. Por um lado, a descrição de dados empíricos é insatisfatória, à medida que ela é, claramente, muito mais aquilo que em linguagem coloquial descrevemos como uma teoria sobre o que ocorreu do que um relato factual do que ocorreu. Por outro lado, a teoria do que ocorreu não pode satisfazer os critérios aplicados a uma teoria, na acepção com que esse termo é empregado para descrever os sistemas utilizados na investigação científica rigorosa. O que é que o Bion está chamando a atenção aqui? Para quem ou é analista, ou é paciente e faz análise, a gente sabe uma coisa. O que a gente conta são coisas comuns. Os pacientes falam de coisas comuns. Trabalhei, conversei com a esposa, conversei com o marido, filho. Se eu descrever uma sessão exatamente como ela foi, ela é banal. No sentido de que... Agora, quando dois psicanalistas se juntam e começam a falar de uma sessão, aí coloca Édipo, castração, posição, etc. E aí, já não, quando ele descreve, passa a não ser mais uma descrição,
uma descrição do que aconteceu, porque esta é simples, é ordinária, é banal, é comum, na maioria dos casos. A descrição pura e simples é comum. Agora, as emoções que estão ali dentro, a tormenta emocional que está ali dentro, isso é outra coisa. Isso não é comum. Isso não tem nada de comum. Mas quando eu passo a descrever essas experiências emocionais, estas emoções e estas fantasias, ou inconsciente, ou do ponto de vista kleiniano, o que vocês queiram, já não é mais uma descrição dos fatos. Eu já transformei os fatos através de uma teoria para fazer a descrição de uma sessão. Portanto, isso é um erro epistemológico. A teoria, conquanto teoria, ela me força a fazer uma descrição da sessão que não corresponde aos fatos. É, parece ser muito mais uma teoria que eu traço daquilo que supostamente eu acredito que aconteceu, do que a descrição. Ele começa a verificar que a gente tem uma série de problemas de como fazer a notação, notar o que está acontecendo. E que a teoria, ela não é a melhor das ferramentas para fazer esta descrição. Então, esse é um dos grandes problemas, por exemplo, que o Bion, ele vai começar a se defrontar quando ele faz uma teoria da observação. Como descrever aquilo que eu vi? Se vocês estão acompanhando o que eu digo, que eu tenho uma teoria, eu vou lá e aplico, a teoria eu vou lá e aplico, Bion também vai dizer que a teoria cega o analista. Porque a teoria psicanalítica, ela faria com que o psicanalista buscasse o Édipo, buscasse a castração e não contemplasse a sessão. Esse é um outro problema que o Bion vê. E ele começa a destrinchar uma série de problemas no campo da técnica, da psicopatologia e da teoria, que ele vê que são contraproducentes para a observação. E isso recoloca tudo em outro patamar. E para cada problema que o Bion vai levantando, ele vai propondo soluções. Para cada problema que ele vê, ele fala isto, isto. E é um pouco do que nós vamos ver ao longo deste ano. Como eu disse para vocês, eu preciso colocar de que vértice eu vou fazer a leitura de Bion. Bom, primeiro que Bion é um autor que é muito interessante que cada leitor de Bion tem uma visão de Bion. Não existem duas visões iguais de Bion. Tá? Mas, arbitrariamente, só para a gente poder seguir a nossa conversa, eu vou separar duas visões, para mim, muito pragmáticas em relação à obra de Bion. Uma ontológica, outra não ontológica. Ou instrumental, ou uma teoria da observação. A leitura ontológica, por exemplo, o Bion ele tem um conceito que ele traz em Second Thoughts, e, que é Volvendo a Pensar, e ele traz também, aprendendo da experiência, a noção de Hevre. Hevre, o modelo é assim. Ele usa este modelo. O bebê tem alguma experiência a qual ele não consegue pensar. E essa experiência que não consegue ser pensada, Bion chama de elemento beta. A mãe tem a capacidade de transformar elementos beta em elementos alfa. A mãe, ao entender este choro do bebê, ela transforma. Ela entende qual é este choro, entrega para o bebê aquilo que o bebê precisa. Por exemplo, o bebê precisa ser limpo. E a partir daí, este bebê passa a entender, a começar a entender aquilo que para ele não tinha sentido anteriormente. Então, a mãe faz uma transformação de um elemento beta, que não pode vir a ter significado, para um elemento alfa, que é aquilo que pode ter significado. É um choro sem significado que, ao longo do tempo, pode caminhar para um choro com significado através desta passagem, onde a mãe inicialmente faz a transformação de beta para alfa e depois também o bebê passa a adquirir
possibilidade de fazer essa transformação de um elemento beta para um elemento alfa. O bebê não é capaz de entender o que acontece com ele e a mãe é capaz. Conforme a mãe age, dá condições e capacidade ao bebê de se entender também. Eu tenho duas leituras comuns quando se ouve um relato desse. Que é ontológico, isto se passa entre mãe e bebê, isto acontece entre mãe e bebê, sai o elemento do bebê, vai para a mãe transforma em beta, em alfa, volta para o bebê, isso se passa, isso acontece na realidade, ou uma não ontológica. Qual seria uma leitura não ontológica? Bio está tentando nos explicar que algumas sensações que a gente tem podem vir a ter significado e outras não. E eu preciso, na clínica, poder observar se eu estou diante de algo que está acontecendo, que para aquele cliente, paciente, analisando, pode vir a ter significado, ou estou diante de alguma coisa que não pode ter pode vir a ter significado. Só isso. É uma ferramenta observacional. Porque dependendo de para onde vai, se pode vir a ter ou não pode vir a ter significado, não pode um elemento beta, pode um elemento alfa, eu tenho uma forma de conduzir a sessão, as minhas intervenções. Ponto. É uma ferramenta de trabalho. Não versa sobre o desenvolvimento humano. Ficou claro para vocês que eu posso ter dois tipos de leitura? Uma ontológica, como se isso se passasse, e seria uma contribuição do Bio sobre a teoria do desenvolvimento do bebê, e outra que é uma forma de observação clínica. Está claro para vocês que tem essas duas leituras? Existem essas duas possibilidades de leituras? Bom, primeiro vocês entenderam a diferença entre as duas? A leitura ontológica, Esther, implica que eu acredito que existe um bebê, existe uma mãe, isso se passa com todas as mães e com todos os bebês. Esta é uma leitura ontológica. Isso faz parte do desenvolvimento humano. Eu estou, na verdade, falando sobre o desenvolvimento humano. Marinês, a não ontológica me diz o seguinte, eu estou trabalhando, ok? Meu paciente está falando um monte de coisas para mim. Você concorda que eu posso usar elemento alfa, elemento beta, para entender alguma coisa que possa estar acontecendo ali? É uma lente que eu posso usar? Será que isso que eu estou vendo para este paciente pode vir ou não vir a ter significado ou não vir a ter significado para ele? É para eu ter essa noção quando eu estou trabalhando. Não interessa bebê, mãe, nada. Só me interessa isso na hora de trabalhar. Isso é uma visão não ontológica, instrumental e da teoria da observação. Bio está me ensinando que nem tudo que o paciente me diz tem significado. E nem tudo que ele diz pode vir a ter significado para ele. Ele me chama atenção para esse fato. E aí não se trata mais de mãe, bebê, elemento subindo, elemento descendo, voando para lá, saindo para cá. Não é isso que importa. O que importa é como eu posso usar esta ferramenta agora para observar o paciente. Bio nos entrega várias ferramentas. Essa é uma delas. Porque um erro comum na clínica é a gente achar que tudo aquilo que o paciente fala tem significado. Ou que ele fala pode perder significado. Porque só algo que pode perder significado pode vir a ter outro significado. Então ele cria esse campo para eu entender alguns fenômenos clínicos. E isso é riquíssimo, porque eu passo... Olha quantas perguntas eu vou falando a partir do modelo da mãe e do bebê. Mas é um modelo para gerar uma ferramenta e não uma teoria do desenvolvimento humano que diz como é que os bebês se desenvolvem, né? Se relacionam com as suas mães. Isso não importa aqui. Gente, é para justamente esse ponto que eu queria chamar a atenção nesse webinário. Porque esse é o cerne do seminário de hoje, é entender essas diferenças. É isso que o Bio nos chama a atenção, para mim, quando ele traz o modelo da Heaven. E também abre outras possibilidades técnicas. Mas a gente vai trabalhar isso ao longo do ano. Mas o que, para mim, ele não fala é da relação mãe-bebê. Não totalmente falando. Não faz sentido para mim. Existe também uma outra interpretação que seria isto se passa com a mãe e com o bebê e eu vou fazer o papel da mãe para o meu paciente. Isso é uma outra possibilidade também de leitura. Eu não gosto muito dessa noção que eu tenho que ser mãe e pai de alguém, mas tudo bem. Mas seria uma outra possibilidade. Mas o que eu estou trazendo para a gente pontuar aqui é a leitura ontológica e não ontológica. A leitura ontológica é a mais comum de Bio. A gente tem muita leitura kleiniana de Bio.
isso não faz o menor sentido. A visão de Klein é ontológica, de Freud é ontológica, de Winnicott é ontológica. A visão de Bion não é ontológica. E é justamente isso que eu vou trabalhar ao longo do ano. Todo o calendário, elementos de psicanálise, a gente vai trabalhar elemento alfa, elemento beta, que eu comecei dizendo aqui. A gente vai trabalhar aparelho pré-conceptual, continente contido, tudo como ferramenta de observação. E a partir daí eu vou poder desenvolver ideias sobre como aplicar na clínica essas ferramentas. Esse era o objetivo do seminário deste mês, que era criar um âmbito para a gente poder trabalhar, que é justamente esse âmbito não ontológico. Colocar isso em cena, tá? Muito obrigado. Dá um joinha nesse vídeo, você que está assistindo pelo vídeo. Ative as notificações e siga-nos nas redes sociais, que assim você não perde nada do que a gente está fazendo, tá bom? E até a próxima.